dia 29 de março do ano de 2017. Quantos estão felizes? Digam amém. Amém. Ontem eu aniversariei, irmão, não me pergunte quantos anos eu estou fazendo, tá bom? Acredito que ontem, de tanta luta que eu estou passando, irmão, ontem uma irmã do Facebook me ligou e desejou feliz aniversário. Ah, obrigado, é uma irmã até que eu ia na igreja dela, pregava de vez em quando. Depois foi o irmão Eduardo, ligou pra mim, que eu tenho ele no Face, né? Aí eu falei, amém, irmão, obrigado. Eu tava até esquecendo da minha data de nascimento. Vocês acreditam? Porque às vezes a luta é grande. Deus, ele tem me despertado a escrever um livro chamado Destruindo as Barreiras do Medo. O medo, ele tem muitas barreiras. Mas Deus, ele hoje vai falar conosco de um homem, irmão, que não tem motivo para ter medo nenhum. Você consegue ter medo quando você está próspero? Quando o seu dinheiro está sobrando? Você vai ter medo para quê, né? Vamos falar sobre um rei chamado Josafá. Amém? A igreja repita Josafá. Mais forte, Josafá. Vamos lá. Livro de 2 Crônicas, capítulo 17. Um homem, irmão, não muito pregado, né? Não ouve muito falar sobre Josafá, mas é um dos principais reis de Israel. Do Crônicas 17, versículo de 1 a 5, que acharam, digam amém. Amém. No Crônicas 17, diz assim: Josafá, seu filho, reinou em seu lugar e fortificou-se contra Israel e pôs soldados em todas as cidades fortificadas de Judá e estabeleceu guarnições na terra de Judá, como também na cidade de Efraim, que Asa, seu pai, tinha tomado. E o Senhor era com Josafá, o que andou nos primeiros caminhos de Davi, seu pai, e não buscou a Baalim. Antes buscou ao Deus de seu pai, e andou nos seus mandamentos, não segundo as obras de Israel. E o Senhor confirmou o reino na sua mão, e todo Judá deu presentes a Josafá, o qual teve riquezas e glória em abundância. Ainda, irmão, o capítulo 20, versículo 35. Só vir algumas páginas, por favor. 2 Crônicas 20, verso 35, diz assim: Porém, depois disso, Josafá, rei de Judá, se aliou a Acasias, rei de Israel, que procedeu com toda a impiedade. Aliou-se com ele para fazerem navios que fossem a Tarso. Eles fizeram os navios em Ezion-Geber. Porém, Eliezer, filho de Dodava, de Maresta, profetizou contra Josafá, dizendo: Porquanto te aliaste com Acasias, o Senhor despedaçou as suas obras, e os navios se quebraram e não puderam ir a Tarso. Igreja senta glorificando a Deus. Glória a Deus. Irmãos, nós temos aqui um homem que não tem motivo para chorar, não tem motivo para temer, não tem motivo para fugir. É um homem extremamente próspero, filho do terceiro rei de Israel, que é o rei Asa. Se você não sabe, Josafá, ele veio da dinastia direta de Davi, passando por Salomão, Roboão, Abias, Asa, e ele é o quarto rei do reino de Judá. Josafá, o nome Josafá quer dizer Jeová é juiz. É um dos homens, um dos grandes ícones, irmão. Você quer conhecer o que é administrar, você quer conhecer o que é liderar, o que é ser um homem e uma mulher de Deus, estude a vida de Josafá. É um homem que com toda certeza teve uma mãe que era uma serva de Deus, porque o pai não era muito crente. Asa não era muito crente. Deus levantou Anani para repreender Asa e colocou o profeta de Deus atrás das grades. Mas quando Josafá é repreendido por Jeú, filho de Anani, ele baixa a cabeça. Isso fala, irmão, que você pode ser melhor do que o seu pai espiritual. Você pode ser melhor do que o seu pastor. Você pode ser melhor do que a sua mãe, seu pai. Ó, meu pai é um homem ímpio. Minha mãe é uma mulher de Deus. Minha mãe é uma mulher de oração. Minha mãe sempre me ensinou a chegar cedo na igreja e estar sempre em silêncio. A não ser que seja para dar glória a Deus. E hoje eu sou um pastor. Então, irmãos, vamos ouvir a voz do que é certo
e não caminhar segundo a natureza do nosso pai, da nossa mãe, que não servia a Deus. Paz do Senhor, irmã, seja bem-vinda, em nome de Jesus. Amém? Josafá, irmãos, temos aqui o quarto rei de Israel. Esse homem é um ícone, como eu falei. Você pode destacar entre os grandes reis de Israel, tirando Davi, Salomão, você pode destacar Josias, você pode destacar, obrigado, irmão, você pode destacar Ezequias, você pode destacar esses homens, entre eles Josafá. Por quê, irmão? Porque ele é filho de Asa e descendente de Davi? Não. Porque Josafá, irmãos, diz a Bíblia que ele preparou o coração dele para buscar a Deus. Não é que é preparar o coração dele para buscar a Deus. Leu a palavra e procurou obedecer a Deus. Antes de Deus te dar um grande ministério, uma grande bênção, é necessário, irmão, anos de preparação, anos de oração, anos de jejum, anos de busca, anos de entrega sincera a Deus, porque senão quando Deus te levantar, você vai virar um Manassés da vida. O Manassés foi o pior homem que já pisou nessa terra. Billy Graham uma vez trouxe uma pregação, pastor, dizendo que Manassés, ele era da 13ª tribo, que é a tribulação. Ele era o filho do diabo, irmão. Manassés é diferente de Josafá, mas vamos falar de Josafá, irmão. Josafá era um homem privilegiado. Qual a primeira coisa que a gente vê no livro de Josafá? Primeiro, ele era forte militarmente. Se você for ver bem a vida de Josafá, Deus colocou homens que se dispuseram a trabalhar com Josafá. Você vai pegar Joanã, Adina, Eliada. Você vai pegar homens, irmãos, poderosos. E entre os guerreiros que estavam com Josafá, junto com esses quatro generais que lideravam 1.160.000 soldados. Ele falava, Josafá, nós estamos dispostos a fazer a obra de Deus com você. Isso fala, pastor, que quem serve a Deus não fica preocupado com o número de pessoas. Eu fico com raiva quando eu vejo pastores, irmão, que deixam o pecado correr solto dentro da igreja. Tem pecado, irmão, que tem que ser punido. Ou na nossa igreja, ela tem uma irmã que, ela infelizmente ainda fuma, e ela rejeitou a oportunidade. Mas o pastor estava deixando ela de vez em quando contar uma bênção, e até dirigir trabalho. Falei, pastor, o que é isso? A irmã é amaviada ainda. Então tem pastor, irmão, que ele está olhando é o dízimo, a oferta e o número de pessoas. Nós temos que parar com isso, irmão. Ser um pastor aprovado nem sempre tem a ver com multidão. Nem sempre tem a ver com grandes exposições na mídia, ter milhões de vendas de materiais. Tem muita gente, irmão, que ele está crescendo aí. Teve um tempo atrás que o SBT fez uma homenagem a ele. E é um filho do diabo. É um filho do diabo. Você chega na igreja dele para fazer uma terapia do amor e a primeira coisa que você ouve é uma música mundana. Como é que você vai curar, irmão, uma pessoa dando veneno para ela? E por aí você vê, irmão. Mas para Josafá passou 1.160.000 pessoas. Ó, nós vamos levantar o arco na guerra a seu favor. Josafá, irmão, começa o ministério dele com, não só com as tribos junto com Israel, ele não só tem os levitas que estão apoiando o ministério dele, que em Samaria Deus não está sendo aceito. Asa também recuperou para Israel, para Judá, melhor dizendo, Efraim, que era a capital de Samaria. E Josafá, irmão, é como aquele pastor que entra numa igreja e a igreja está cheia. Cheio de bênçãos, irmão. Nós temos, irmão, que viver essa parte do Evangelho também, irmão. O Evangelho é sofrimento? É. É luta? É. Mas há momentos de prosperidade na nossa vida. E Josafá é esse tipo de pessoa. É difícil, irmão, você falar sobre Josafá com poucos minutos. Mas se você pegar Mateus 1, verso 8, você vai ver que o sexto rei que Mateus faz a investigação, que vem desde Adão até chegar em Jesus, você vê Josafá. Jesus e o sangue de Josafá na veia. Irmãos, em nome de Jesus, quer estar na linha do milagre, quer estar na linha da bênção, começa a obedecer a Deus como Josafá. Como é que era a vida de Josafá? Será que ele era um homem relaxado? Não. Se você pega o capítulo 17, segundo Crônicas, você vai ver que ele financia a obra de Deus. Olha só o que diz aqui. E com eles, os levitas, Semaías, Netanias, Zebadias, Azael,
Semiramote, Jonatas, Adonias, Tobias, Tobias Adonias, também foram com eles e os sacerdotes Elisama e Jorão, ensinaram em Judá, levando consigo o livro da lei do Senhor, e visitaram todas as cidades de Judá, ensinando o povo. O que está escrito aqui, pastor? Que ele financiou a obra de Deus. No tempo de Abraão Lincoln, nos Estados Unidos, quando a obra de Deus era financiada, irmãos, a prosperidade fluía nos Estados Unidos. Você vê que o 16º presidente americano, que é Abraão Lincoln, é o único que é reverenciado nos Estados Unidos. Você não vê Barack Obama, nem George Bush, nem nenhum deles, né? Você vê apenas Abraão Lincoln, que era um homem que nasceu sapateiro, mas Deus colocou ele na cadeira principal dos Estados Unidos. Ele honrou a lei de Deus e hoje é reverenciado e referendado como o maior presidente americano. Quer ser uma bênção? Honra a lei de Deus. Quer ser uma bênção? Quer ser um grande missionário, grande pregador? Não quer ser levado por mentalidades maquiavélicas? Hoje eu descobri por que muita gente fala assim, fulano é maquiavélico, sabe por quê? Vem de Maquiavel. Um homem chamado Nicolau Maquiavel, ele era italiano, um grande filósofo, estadista, escrevia tratados de governo. As pessoas procuravam, ele influenciou homens como Karl Marx e George Hegel. Então, quando você fala, fulano é maquiavélico, é porque ele é muito inteligente. Agora eu vou te dizer uma coisa. Lá onde Lutero escreveu um tratado sobre governo, Maquiavel foi reprovado e Lutero, sabe de Deus, foi aceito. Irmão, nesse mundo, ser um cristão é ser exaltado por Deus. É ter inspiração de Deus, irmão, para estar do lado de reis. Se você pega a vida de Daniel, você vai ver que ele estava sempre do lado de reis, porque era um homem inspirado por Deus. Então tenha inspiração, busque a Deus em nome de Jesus. É difícil, vou falar tudo sobre Josafá, vou resumir, não dá para falar todo o esboço, mas no reino de Josafá, irmãos, havia luta e havia vitória. Josafá era um homem que servia a Deus, era um homem que no tempo dele, além dele financiar a obra de Deus, a palavra de Deus nunca foi tão ouvida como no ministério de Josafá. Como assim, pastor César? Deus levantou 5 vozes proféticas, pelo menos, no reino de Josafá. Por exemplo, Josafá ouviu falar de Elias, pastor. Grande mestre Samaria. Ouviu falar de Eliseu. Você pega segundo reis 3, no reinado do rei Jorão. Quando Eliseu está repreendendo Jorão, ele fala, se não fosse por causa de Josafá perto de você, eu nem olharia na sua cara. Josafá era respeitado pelo mundo espiritual, pastor. Para você ter ideia, o capítulo 20 de 2 Crônicas, você vê que Josafá não foi respeitado por 3 nações que viraram um verdadeiro complô contra ele. Amonitas, Moabitas e Edomeus, parentes de Israel, se levantaram contra Josafá e falaram que ele só tem 2 tribos. Ele pode ser forte, mas nós vamos lá. Os samaritanos não se levantaram para ajudar Josafá, não. Sabe quem se levantou? Foi um levita chamado Jaaziel. Que Deus derramou o Espírito de Deus dele e diz assim, eu vi Judá e tu, ó rei Josafá, essa peleja não é tua, o Senhor pelejará por você. Olha o que Josafá fez, irmão, olha esse homem de fé, pastor. Se o Senhor profetiza e fala assim, irmão, você está desempregado, mas fique em paz que Jesus vai te suprir. Tem crente, irmão, que a primeira coisa que ele vai fazer na internet é abrir o Google e começar a procurar um emprego. Sabe o que Josafá fez, irmão? É difícil ser igual a Josafá, irmão. Ele começou a oferecer sacrifícios a Deus. Aí, irmão, então vamos adorar Deus. Deus falou, né? Descansou em Deus, irmão. E os demônios ficaram desesperados, porque os demônios queriam ver Josafá chorando o pé da cama. Senhor, misericórdia, me salva, Senhor. Não, ele foi glorificar a Deus, adorar a Deus. E o que aconteceu? No outro dia, ele manda um espia para saber o que está acontecendo com esse exército que não chega. Estava todo mundo morto, irmão. Todo mundo morto. Possivelmente Deus mandou mais um anjo com a espadinha brincar com os soldados e matou todos eles, irmão. Todos eles mortos. E o que ficou lá, irmão, ficou de despojo para Josafá. As riquezas ainda veio para Israel. Então, irmão, quem levanta contra você, quando alguém falar assim, tem uma vez um pastor contou um caso, que ligaram para ele e falaram assim, fala com o pastor que o nome dele está na boca do sapo. Tá? E ele vai morrer com tantos dias. E o pastor diz, coitado do sapo, vocês vão perder o tempo de vocês. Mas tem crente, irmão, que ia correr
Eldorado todinho atrás do saco pra ver se ele tá com a boca costurada. Se ele encontrasse, ele ia abrir a boca do saco pra saber se o nome dele tá livre. Josafá, irmão, tinha fé. Josafá, se você pegar Hebreus 11, versículo 6, a Bíblia diz: ora, sem fé é impossível agradar a Deus. Ele agradava a Deus pela fé dele, irmão. Então, se Deus disse, vou te exaltar, ele vai te exaltar, irmão. É que para falar para Josafá é fácil, o pai dele era rei. Mas Deus não tornou um pastor de ovelhas um rei de Israel. Então, se Deus falou, vou te levantar, e é para agradecer, irmão. Não faz igual Miriam, não. Miriam cantou do outro lado do mar. Você tem que cantar enquanto o mar está fechado. Porque Deus vai mandar o vento e você vai cantar o hino da vitória. Josafá é um dos maiores reis de Israel. Josafá, a segunda voz profética que fala com Josafá é Jeú, capítulo 18, segundo crônica. Você vai ver, irmão, que Josafá, antes, irmão, gostaria de falar com você, que Josafá, Deus, quando levantou ele, diz o versículo 10 do capítulo 17, segundo crônica, que Deus colocou medo em volta das nações de Canaã. Eles tinham medo de Josafá. Por quê? Josafá era próspero, era grande, era poderoso. E os filisteus, diz a Bíblia, que alguns deles tinham levar presentes para Josafá. E não era pouca coisa não, irmão. Era ouro, hein? E ouro de boa qualidade. Você tem ideia? Os árabes, que odiavam até hoje o que Israel, levava para eles, irmão. É coisa de 700, 800 mil gados miúdos. Você pensa bem, pastor? Números incontáveis de bode, de ovelha, tudo de presente. Irmão, quando Deus te exalta, quando chega o tempo da exaltação, você não tem problema com a agenda, você não tem problema de ter uma esposa, você não tem problema de ter emprego, tudo flui na sua vida. Agora tem crente que pensa assim, será que já chegou a minha exaltação? Tem crente, irmão, que não tem discernimento da situação que está vivendo. Não tem emprego, está dependendo de tudo e acha que Deus exaltou ele. Não exaltou, não. Exaltação é quando tudo está fluindo a seu favor. Você liga para os outros e o pessoal te atende na hora. Agora, se você está ligando e está indo para cá de mensagem, você não está exaltado, não. Você está ainda na prova, está no vento. Josafá, irmão, experimentou tudo que é de bom que você possa imaginar. O reino dele se parece muito com o de Uzias, se parece muito com o de Ezequias, se parece muito com o de Josias. Só que Josafá, irmão, tem um lado mau na vida dele, irmão. Por isso o tema da nossa mensagem, Josafá, um rei em medalha de prata. Qual o lado ruim de Josafá? Primeira coisa, pastor, é o que acontece com reis como Uzias, Abias, Asa, Jotão, é o tipo de pastor que tolera o pecado. Então, Josafá está servindo a Deus, mas deixa o povo. Chegou o irmão Denilson. Pode ser, irmão Denilson. Guerreiro da fé aí, Deus abençoe. Amém. Chegou, deve ter vindo o serviço, né? Glória a Deus. Então, Josafá, irmão, tolerava o povo ir para o centro de Macumba lá no monte, bater cabaços e servir a sarote, pastor. Ele falava, afinal de contas, Baal quer dizer Senhor, né? E para a nossa cultura é Bael. Senhor é Deus. Basicamente é isso que quer dizer Baal. Senhor é Deus. Então, fez igual a igreja católica, né? Começou a evangelizar os povos pagãos, que paganismo é quem adora a natureza. Por exemplo, quem adora o sol. A maioria das nações adora o sol e a igreja católica adora o sol também. Pode ficar tranquilo. Aquele Jesus eucarístico que o Papa levanta, que lá é o símbolo do sol, que é um símbolo de Lúcifer. Você pode ficar tranquilo. Então o que acontece? Eles, assim como a igreja católica, adaptaram Baal como sendo o Senhor. Ele fala, é tudo Deus, rapaz. O problema é que lá Deus é representado por uma imagem e aqui pela Arca da Aliança. Será que é isso que Deus quer fazer? Você acha, irmã Ivanete, que o seu esposo ia gostar que você ficasse olhando o rosto de um homem bonito, de cabelo liso, e falar assim, esse aqui é meu marido? Aí ele chega assim no computador, o que é isso? Ah, esse aqui é meu marido, esse aqui é você. Ele fala, eu? Um cabelo grande, liso e olhos azuis? É você. É isso que Israel estava fazendo com Deus. Então, em nome de Jesus, vamos tirar a falsa adoração. Josafá disse, tudo bem, eles estão adorando lá no monte, nós temos o templo aqui dedicado a Salomão. Temos igrejas que, infelizmente, eles estão convencionados, eles têm toda a formalidade da religião, mas aceitam espiritismo dentro da igreja, pastor.
aceita isso. Tem que morrer dentro das nossas igrejas. Eu quero falar que tem um pregador no nosso meio pentecostal, que eu peço, oro para Deus libertar a mente dele, que ele pede, Senhor, os serafins, desce os serafins na terra, soprando brasa de fogo. Irmão, isso é a oração mais herética que tem na Bíblia, irmão. Paulo nunca orou assim, nem nenhum dos profetas, entendeu? Serafim desceu uma vez na Bíblia, foi um serafim, com o propósito de purificar a boca de Isaías. Então, irmão, tem pessoa que acha que o sobrenatural de Deus se manifesta como ele quiser. Então, alguns leram os livros heréticos no passado, que os crentes flutuavam dentro da igreja. Que tinha crente andando igual Homem-Aranha, você acredita nisso? Crente andando igual Homem-Aranha na parede? Isso é demônio, irmão. Se isso acontecer, que você repreende em nome de Jesus. E Josafá, irmão, recebia tudo. Nós temos que parar com isso, irmão. Tem hora que a gente tem que repreender determinadas profecias e determinadas heresias. Então ele não era idólatra, mas ele permitia a idolatria. Ele não era mulherengo, pastor. Você pegar a vida de Davi, de Salomão, sempre tiveram muitas mulheres. Não tem muitas mulheres, mas é amigo dos inimigos de Deus. Irmão, você pega o capítulo 18 de 2 Crônicas, você vai ver que ele vai lá encontrar com Acabe. Aí Acabe agrada ele com churrasco, com presente. Ele fala, ei, mano, o que você acha? Vai pra guerra comigo contra os sírios? Fala, rapaz, meus cavalos são seus cavalos, meus cavaleiros são seus cavaleiros. Assim é crente, irmão, levado facilmente por malandragem, pastor. E aí, vamos fechar negócio com a minha empresa? Vamos fechar negócio. Como é que é essa pessoa, irmão? Caloteiro, mentiroso. Você vai assalariar o camarada, ó, com um ano eu entrego essa obra. Está dando 2 anos, ele já comeu o dinheiro todo e não terminou a obra. Então tem crente, irmão, ligado com malandros. Toma cuidado, irmão. Eu, por exemplo, eu sou segurança. Quando eu trabalho de segurança, eu não me envolvo com qualquer empresa, não. Tem uma empresa aí que eu não vou citar o nome dela, que é essa mensagem da sua internet. Não entre nela, porque ela trabalha com vários funk e mistura com um monte de coisa que não me agrada, então não adianta me ligar, e eles já sabem disso, eles não vão me ligar mais. Entendeu? Porque eu não vou ganhar propina de traficante, que a maioria dessas festas é feita por traficante. O traficante contrata o segurança e fala, deixa o movimento rolar solto, tá bom? Traficante, irmão. Eu vou saber dia de bandido. Então, irmão, está um monte de gente aí sendo amigo de pessoas que Deus quer destruir. Hoje eu estava conversando com Deus, e Deus me falou assim, você ainda é amigo de fulano? Falei, não, o senhor viu que eu parei de ligar para ele, parei de ir na casa dele? Pois é, porque em breve ele vai morrer, tá? E a pessoa que vai matar ele, vê ele todo dia. Não vai na casa dele não, que essa pessoa já viu você junto com ele. Se você não quiser morrer, não vai na casa dele. Que em breve o caminho dele... E por esse dia, pastor, eu soube que essa pessoa andou ameaçando alguém, botou a faca no pescoço do ímpio, e você sabe, o que ímpio não tem misericórdia. Você pode ganhar agora a questão, mas depois você vai ter, você vai tomar um tiro no meio da cara. Então a mãe dele até fala, tá, ora pro fulano, porque ele, sinceramente, alguma coisa, ela está pressentindo já, irmão, que alguma coisa ruim vai acontecer. Então Josafá, irmão, é amigo de Deus, mas é amigo de quem é inimigo de Deus. E aí foi por isso que Jeú repreendeu ele. No capítulo 18, 2 Crônicas. Aí você vê que Jeú disse, olha, vem males por aí, tá bom? Muitos deles não vão se cumprir no seu tempo, não. Mas alguns vão se cumprir. E qual que se cumpriu, irmão? Josafá, irmão, por ser rico, toda pessoa rica é um comerciante. Ele mandou fazer navios de tar. Parecido com de tar. Aqueles navios de antigamente, pastor, que ficava muitos escravos remando. A gente vê isso em filme. Que hoje tem motores, né? Mas antigamente eram aqueles e ele gastou fortuna. Deus levanta Eliezer, Eliezer quer dizer amparo de Deus, para repreender o rei, disse, olha, você por ser amigo de quem é inimigo de Deus, você vai perder o seu negócio, irmão. E os barcos desmancharam igual para foca. Irmão, você quer ir para o fundo do poço, na sua empresa? Começa a ser amigo de quem é inimigo de Deus. Você quer ver o seu casamento acabar? Começa a ser amigo de quem é inimigo de Deus, para você ver uma coisa. Você quer ver o seu sonho como pregador acabar, começa a ser amigo de quem é inimigo de Deus, irmão. Seu sonho vai cair igual tá ventando aqui, vamos botar que aqui tem um castelo de carta. É só o vento dar uma lapada e o castelo cai todo. Quer ser pregador? Sai fora de fofoqueiro.
Eu discuti com um esses dias aí, ele falou assim, nunca mais volta na minha casa, porque eu não concordo com o que ele está fazendo com o filho dele. O Mondelinho sabe quem é que eu estou falando. Ele fala muito mal de muitos crentes, irmão, até de crentes aqui, por isso que ele não vem aqui. E graças a Deus por não vir aqui, vocês não estão perdendo nada. Vocês só iam ver um reteté do inferno ali, e depois um monte de falsa revelação, e um monte de gente ia sair com a mente turbada daqui. Então, irmãos, quer vencer na vida? Lembra do Salmo 1º. Bem-aventurado aquele que não anda segundo o conselho dos ricos, nem se no caminho dos pecadores, e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Sabe o que é muito crente, irmão? Não estimula a fé, porque o gozo e a paz dele estão tudo no mundo, pastor. Quando a pessoa, pastor, tem amor à cachaça, ele pode estar sem dinheiro, ele está enchendo a cara de cachaça, ele está feliz. Você não consegue abalar a vida de um cachaceiro. Quando a alegria de um camarada está no futebol, ele está devendo a todo mundo, mas o time dele está ganhando. Então ninguém abala. Então quando o crente tem alegria e paz em Deus, pastor, você pode estar devendo. E você pode até não pagar essa conta esse mês, mas nada abala a sua fé. Agora, quando a sua fé está alicerçada no pensamento do ímpio, aí sim, irmão, você começa a perder a fé em Deus. Você começa a dizer assim, quando eu não tinha Deus, eu tinha muitos amigos. Quando eu não estava na igreja, vamos botar assim, desde esse tempo religioso, muitas pessoas me procuravam. Quando eu não estava na igreja, eu conseguia ter um namorado ou uma namorada. Passei para a igreja, parece que deu uma lapada assim de vento. Foi tudo embora, até meu emprego. Agora, irmão, como era a sua vida com Deus antes? Como que você orava? Quando você lembrava de orar, é agradecer o pão de cada dia. Mais nada. Dormia igual defunto e acordava igual desesperado. Não lembrava de orar. Como era a sua vida? Palavrão, mentira, malandragem, pouca vergonha. Vida moral zero, né? Violência, lembro da minha vida quando eu não servia a Deus, era desse jeito. Não estava feliz se não tivesse do meu jeito. Então, irmão, quando Deus te bota no aperto, é para você orar mais, ler mais. Irmão, porque ninguém busca a Deus, uma igreja ou uma casa de recuperação, se ele não estiver no fundo do poço. Se o homem tiver 30 reais no bolso, ele ainda não vai para a igreja, ele vai para o boteco. Vai para o forró, vai arrumar uma mulher, ele não vem para a igreja. Então por isso Deus põe um homem a zero. Mas falando para Josafá, irmãos, ele, se você pega 2 Reis, capítulo 22, verso 50, ele descobre que foi por causa da amizade com Acasias que ele perdeu todo o negócio dele, ele perdeu os barcos dele, irmão. Sabe o que é você gastar milhares de reais, pastor? Levantar uma obra grande, você fala, eu vou lucrar com isso e desmanchar tudo. E Deus faz, irmão. Tem crente que ele era milionário e hoje ele não tem nada. Por quê? Sofria do que Josafá sofria, irmão. Quero ser amigo de todo mundo e não dá. Você vê nos partidos políticos, eles têm legenda diferente, o pensamento deles é diferente. Então o crente tem que entender que você tem que ser amiga de Deus, pastor. E dane-se quem não gostar de você, ué. Você, por exemplo, a solteira, está se guardando para o seu marido. As mulheres do mundo falam, tá, não atrasa, hein? Falei, problema meu, vai cuidar da sua vida. Só tem um amigo meu que aí fala, pai, já tá chegando aos 40, hein? E aí, não vai arrumar ninguém não, vai esperar o casamento, vou. E você vai cuidar da sua vida. E ele fica rindo do outro lado do telefone. Porque ele já pegou mais de 50 mulheres já, pelo Facebook. A vida desse cidadão é ficar assim na internet. Deixa o telefone, as mulheres ligam, ele vai, vem aqui pra casa. É a vida de um homem sem Deus, irmão. Vai morrer de doença. Vai viver pagando pensão. E outra coisa, desempregado. Irmãos, em nome de Jesus, temos que tirar, irmão, a mente do ímpio da nossa mente. Porque enquanto você pensar como ímpio, você vai achar que você, como crente, está perdendo seu tempo. Vai, ué. Porque se o ímpio, a delícia do ímpio é muita mundana. Prostituição, boteco, os jogos violentos do mundo. E se você ainda não tirou o pé de lá, você vai achar que você está atrasado. Agora, se você mudou de vida, você fala, pouco me importa qual é a novela que está passando agora. Pouco me importa se Roberto Carlos ou Eduardo Costa está gravando um novo CD. Porque tem crente, irmão, que ele coleciona essas coisas e ele guarda na casa dele com muito amor. Coleciona, tem pessoas que é fã de amar o batismo, pastor. E Deus me livre se eu tocar nesse assunto.
Estava ouvindo o pastor Paulo Júnior pregar esses dias? Ele falou que vivemos uma época em que se você falar para uma mulher assim, olha, tampa o seu decote ou usa uma roupa mais comprida, ela não quer vir mais para a igreja. Igual ontem eu discuti com um irmão dentro do carro, que tem uma igreja aqui em Vitória, que o pregador, pastor, prega, depois que pregou, tem uma rampa, ele desce de skate. É, ué. Tem uma igreja que eles botam a piscina dentro da igreja e falam, ó, vamos dar um mergulho na mão, aí eu vou nadar até lá na frente e Deus vai me dar a vitória. Isso se chama transposição teológica, irmão. Irmão, as águas do Rio Jordão não curaram mais ninguém. Eu creio que nem Jesus batizando ninguém não curava ninguém, só curou na mão. Essas igrejas de televisão, irmão, que Deus me perdoe, você tem que tomar muito cuidado com os milagres que tem ali. Porque eu conheci um homem de noite, que falou, rapaz, tem uma igreja dessa aí que já cansou de me pagar para me poder fingir que estava aleijado, e eu levantava. Entendeu? Então, mas a gente fica com inveja daquilo, muito daquilo é mentira, irmão. Igreja, irmão, que só prega prosperidade, que não prega... Tudo bem, tem que pregar prosperidade, se a prosperidade faz parte do evangelho. Tem que pregar também arrependimento. A pessoa está achando, irmão, que ele vai vir para a igreja e Deus abriu a porta, ele vai ser um dizimista. Ser dizimista, irmão, não vai para o céu, não. Deus vai recompensar você na terra. Por exemplo, você está dando seu dízimo, está dando sua oferta, Deus vai te dar bênção terreno, um carro melhor, saúde. Por exemplo, seus inimigos não vão te perturbar. Agora, você não tem o nome no livro da vida, por dar 10% do seu salário, a salvação é comprada com o sangue de Jesus. Né, pastor? Mas as pessoas querem se enganar, pastor. Elas querem se enganar, eu sou dizimista, sou ofertante, mas eu posso viver em prostituição. Eu posso tomar cachaça de vez em quando. Não tem problema ouvir essa música dos anos 80, porque não tem quase. Irmão, eu ouço música mundana de vez em quando para analisar o que ela está falando e o que ela fala não presta. Está falando de caso amoroso, está falando de bater na cara dos outros, está falando, está xingando o homem, está xingando a mulher. Irmão, o crente que tem prazer em imundícia, como diria Richard Baxter, um grande homem de Deus, ele está como um porco nadando nas próprias fezes. As músicas mundanas não exaltam a Deus e não exalta nada que seja moral. Vai ver as novelas que passam na televisão, a maioria delas defende homossexualismo, algumas delas defendem até aborto. Crente, irmão, que é guiado por essas coisas, ele vai ficar doido. Ele vai ficar assim, aqui diz uma coisa, aqui diz outra, aqui diz outra. Então ele vai virar um camaleão, pastor. Então, conversando com o crente, ele fala das coisas de Deus. Quando ele está perto do ímpio, ele não prega o evangelho. Charles Spurgeon diz o seguinte, você não será totalmente aceito por Deus sem o mundo te reprovar totalmente. Por quê? Porque Jesus disse, eu não tenho nada com o mundo. Nada. Mas o crente quer, irmão, ser aceito pelo mundo e ser aceito pela igreja, irmão. Vai ficar difícil, você vai ser um bom ator. Só que você vai falar da palavra, pregar, reprovar, aquilo que você faz e gosta de fazer na sua casa. A sua consciência, ó, vai bater, ó. Você faz, hein? Você está reprovando, irmão, você faz, hein? Isso aqui, irmão, consciência é um tribunal que nos acusa todos os dias, principalmente os pregadores. Prega contra o adultério, está adulterando, irmão. Eu, na minha vida, como evangelista, Deus me provava muito, irmão. Muito. Vou te contar que um dos pecados da minha vida era a luxúria, a prostituição. Às vezes o diabo colocava a mulher bonita, irmão, e a mulher me dava o telefone dela e diz, me liga quando você quiser. E eu tinha que excluir aquilo ali, porque eu conhecia a minha natureza, eu conheço. Às vezes um estilista em karatê, já sabendo que eu sou evangélico, ele fala, vai lá na academia, irmão, vou lá brincar um pouco. Eu sei que essa brincadeira, irmão, vai dar pancadaria. Nós vamos arrancar sangue um do outro. Você acha que eu, como crente, vou entrar numa academia dessa? Então, não vamos fazer como Josafá. Josafá foi um homem que Deus levantou 5 profetas no tempo dele. Josafá era um homem próspero, era um homem que financiava a obra de Deus. Foi um dos grandes ícones entre Israel, mas era um homem que queria agradar todo mundo, irmão. Não queira agradar ninguém, não. Queira agradar Jesus e dane-se a opinião de quem não gostar de você. Lembre-se que você não será totalmente aceito por Deus sem totalmente ser rejeitado pelo mundo. Lembra de Estevão, que foi rejeitado, irmão. Rejeitado pela corte judaica e por isso ele foi morto. Lembra de Josias, que no tempo de Jeremias, não fez como fez Josafá. Ele mandou destruir o centro de Macumba, tudinho que tinha. Mandou. Se dane Baal, nós vamos ficar com Jeová. E se você ama Deus, irmão,
esteja disposto a não ser aceito em algumas tribunas, esteja disposto a ser apontado por pessoas na rua. Eu, por exemplo, sou pastor e quando eu estou dentro do ônibus, é comum ninguém querer sentar perto de mim, principalmente se ele me vê de paletó e gravata ou com uma Bíblia na mão, porque nos chamam de preconceituosos, nos chamam de religiosos fundamentalistas. Hoje em dia um homem quer morar com outro, a mulher quer morar com outra. Então, irmão, não sejamos como Josafá. Josafá perdeu o sonho dele, veio tudo desmanchar na frente dele. Se você não quer perder o que você mais ama, não quer ver seus projetos serem destruídos, outra coisa, pelo próprio Deus. Quando é o diabo que vai atacar seu projeto, você clama a Deus, o diabo não tem poder. Mas e quando é Deus o seu inimigo? Eu leio o Salmo 38, mas eu vejo Davi, Deus usar a flecha dele acertando em Davi. Você pensa ver o próprio Deus sendo seu inimigo? Ele dizia, as suas flechas, Senhor, se cravam dentro de mim. Às vezes Deus é o nosso pior inimigo, irmão. Porque estamos querendo agradar quem Deus odeia. As pessoas têm aquele provérbio, pastor, Deus ama o pecado. Não, Deus ama o pecador, mas abomina o pecado. Pois Deus odeia o pecado e Deus odeia o pecador também. Leia São João 3:36. Quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho não tem a vida. E a ira de Deus sobre ele permanece. Deus, irmão, matou Jorão. Deus matou Acasias. Deus matou Acabe. E só não matou Josafá porque ele escapou por pouco. Deus disse, eu vou quebrar seu galho, falando na nossa língua. Vou destruir só os seus barcos. Vou só acabar com o seu negócio. Mas continua sendo amigo dele, que o próximo a morrer é você. Vamos nos pôr de pé, irmãos, em nome de Jesus. Lembrando que os ímpios, assim como nós, eu lendo o Salmo 39, irmão, fico vendo a coisa forte. Davi, ele disse que os dias do homem na terra são como uma sombra. Está vendo a sombra aqui? Se eu passo a minha mão para a direita, ela vem para a direita, não é isso? Se eu passo para a esquerda, ela vai para a esquerda. Isso fala, irmão, que se nós somos uma sombra, pastor, alguém está nos controlando, não é isso? O ímpio é controlado para as coisas do mundo, porque é o diabo que está controlando ele. Dá prazer nele acabar com o fígado dele de tanto beber. Dá prazer nele da prostituição. Vai, cai em pecado com um monte de mulher e acaba com a sua vida. Dá coragem aí para ele matar, não é verdade? Agora, quando o homem é guiado pelo Espírito de Deus, você não vê ele no bar, você não vê ele bebendo, você vê ele na igreja. Você vê ele servindo a Deus. Amém? Vamos orar agradecendo a Deus. Quantos foram edificados, diga amém. Amém.